Boa noite a todos e a todas, sejam bem-vindos e bem-vindas à nossa live musical da ADL. Hoje é uma noite muito especial para nós todos, onde nós queremos louvar ao nosso bondoso Deus. Sou pastor Emerson, superintendente da ADL, e quero, iniciar esse momento tão bonito, acolhendo cada um e cada uma de vocês que está nos acompanhando pelas redes sociais, com as palavras do Salmo 100, que nos diz o seguinte: cantem hinos a Deus o Senhor, todos os moradores da terra. Adorem o Senhor com alegria e venham cantando até a sua presença. Lembrem que o Senhor é Deus. Ele nos fez e nós somos dele. Somos o seu povo, o seu rebanho. Entrem pelos portões do templo com ações de graças. Entrem nos seus pátios com louvor. Louvem a Deus e sejam agradecidos a Ele. Pois o Senhor é bom, o seu amor dura para sempre e a sua fidelidade não tem fim. Essa é a nossa intenção nessa noite: louvar o nosso bondoso Deus pelo seu imenso amor, pela sua fidelidade, pela sua bondade, pelas suas bênçãos que não têm fim. Você que está aí em casa nos acompanhando nesse momento, tire um pouco do seu tempo nessa noite e fique conosco. Ou melhor, cante conosco. Vamos alimentar a nossa fé, a nossa esperança. Vamos dar um pouco de paz ao nosso coração que tanto precisa. Vamos lá, convide a sua família, compartilhe o nosso link, vamos juntos louvar ao nosso bondoso Deus. Que o nosso bondoso Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo, esteja com cada um de nós. Amém. Música.
estamos hoje aqui reunidos em nome do nosso Deus. Nós estamos hoje aqui reunidos em nome do nosso Deus. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito que habita em nós. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito que habita em nós. Como era no princípio, é agora e sempre. Amém. Nós estamos hoje aqui reunidos em nome do nosso Deus. Nós estamos hoje aqui reunidos em nome do nosso Deus. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito que habita em nós. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito que habita em nós. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito. Na live de hoje nós teremos uma participação muito especial da nossa pastora presidente, a Silvia Gens, que nos encaminhou um vídeo, e também nós teremos a participação do nosso pastor sinodal, Ismar Schifflbein. Também teremos a participação de ex-alunos dando depoimento, alunos também, pais de ex-alunos. Nosso objetivo também nesta noite é poder mostrar um pouco do nosso trabalho, e com certeza também teremos muito, muito louvor. Só para deixar um pouquinho claro, né? Esse grupo que hoje está apresentando e se apresentando aqui já estava em quarentena há alguns dias, também já uma semana aqui na ADL ensaiando. Isso nos dá então também uma garantia e uma segurança para estar bem tranquilo hoje fazendo então essa live. Gostaria também de aproveitar e apresentar, né, quem hoje está aqui. Douglas, nosso professor. Carlos Evandro é um aluno. Nós temos também a participação do Maico. Temos a participação hoje muito especial também aqui da Dani, que é a nossa funcionária. Temos a participação do Bruno. Nós temos, que é aluno, né, o Bruno. Temos a participação da Raniélia. Temos a participação também da Adriana, que é a minha esposa. Temos a participação da Raquel, que é aluna. A participação do Jonas também, que é aluno. Do Endel, que é professor, do Rafael, também que é professor, e do Gilmar. E para dar sequência, então, né, à nossa live, queremos apresentar um pouco a nossa instituição para vocês. Com vasta experiência e qualidade em ensino, é uma organização educacional da sociedade civil, instituição diaconal da ISLB, localizada no município de Afonso Cláudio, estado do Espírito Santo. Por mais de 60 anos, oferta uma formação ética e profissional de cidadãos e cidadãs por meio de uma educação cristã, libertadora e humanitária, levando o jovem e a jovem a enfrentar os desafios que lhes são colocados com um olhar crítico sobre a sociedade,
valorizando o espaço onde está situado e descobrindo formas e instrumentos para transformá-lo. Além das diversas atividades em grupo, atividades recreativas e artísticas, ofertamos os cursos de liderança comunitária, música e educação social. Em 2020, a ADL acolhe 63 estudantes. Na grande maioria, são filhos e filhas de agricultores e agricultoras rurais. Esses moram na ADL, se dedicam exclusivamente com os estudos na instituição, na Escola de Ensino Médio Elvira Barros. Mesmo na pandemia, a ADL mantém as principais aulas e oficinas com os estudantes e as estudantes, além de contribuir com assessorias e palestras virtuais. Há 60 anos, oferecemos formação musical por meio da Semana de Canto da ADL. Acolhemos grupos comunitários para atividades sociais e formativas. Estamos presentes em capacitações e atividades do Sino do Espírito Santo a Belém. Todos os anos são realizadas em torno de 15 apresentações às cantatas de Natal. Além das diversas paróquias do SESB, o coral Vozes da Esperança também se apresentam nos hospitais e lares de idosos da região. Na ADL, valorizamos as práticas celebrativas, são realizados cultos semanais com estudantes e aos finais de semana estamos presentes em diversas atividades nas uniões paroquiais mais próximas. Agradecemos a Deus pelo testemunho diaconal por meio do trabalho da ADL. Somos inspiradas, inspirados, amparadas e amparados na certeza de que a diaconia é um jeito de ser igreja no mundo, através da expressão concreta de uma solidariedade transformadora. Gratidão à ISLB, ao SESB, a todas as apoiadoras e todos os apoiadores. A ADL é uma oportunidade de conhecer a sua vocação. Então, pessoal, vocês acompanharam aí nosso vídeo apresentando a ADL. E agora a gente vai cantar uma canção que representa um pouco o nosso trabalho. Essa música é conhecida como o Hino da ADL. Foi composta por um ex-aluno nosso, né? Então nós queremos agora apresentar esse hino para vocês. Compartilhe, gente, ajuda a gente. Vamos compartilhar o link, chegar a mais pessoas possível. Muito obrigado. Estou caminhando há anos, sempre lutando para continuar. Eu sou a ADL viva e sonha, acredita sem desanimar. Sou a associação que acolhe os humildes e traz novas forças pro jovem lutar, lutar por um mundo mais justo, para que possa a mensagem de Cristo levar. Associação Diacônica Luterana, acolhendo a todos com carinho e amor. Associação Diacônica Luterana, valorizando a vida assim como Cristo, nosso Senhor. Sua missão é realizada com compromisso, suor em favor, despertando jovens capazes e lhes mostrando seu real valor. Pois é na ação que se faz diaconia, fazendo utopia se realizar. Em meio ao enorme mundo, a esperança e o servir se possa levar. Associação Diacônica Luterana, acolhendo a todos com carinho e amor. Associação Diacônica Luterana, valorizando a vida assim como Cristo, nosso Senhor. Associação Diacônica.
vida, assim como Cristo, nosso Senhor. Boa noite a todos e a todos e a todas. Estamos muito felizes com essa audiência, com as pessoas compartilhando o nosso link. Sou Alex Reblin, educador social e assistente social. Gostaríamos de agradecer a participação das pessoas que estão aí contribuindo. Nós deixamos junto ao nosso vídeo um código, né, um QR Code, onde vocês poderão estar auxiliando com as despesas dessa live, né? E também encontra-se uma conta bancária. Se preferir, também é possível acessar o endereço adl.org.br/ajude. E lá temos também outros links que é possível então estar realizando esse apoio. E gostaria agora de motivar vocês, né, oferecer uma oportunidade, principalmente para quem está ao vivo, a participar de um sorteio que será dessa linda tábua, uma tábua de carne personalizada com a logo da DL. E para poder participar do sorteio dessa tábua, convidamos então você a mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp. O número está aqui do lado, isso aqui embaixo. E mande então uma mensagem. Diga seu nome e a sua cidade, tá bom? A nossa equipe que está aos fundos vai, então, registrar o teu contato e vai colocar, então, o teu nome e teu número em uma caixa que iremos, então, sortear no final da live, tá bom? E divulgue nosso link, por favor, tá bom? E vamos agora com mais uma canção, agradecendo a Deus durante essa noite bonita. Iremos cantar agora uma canção muito conhecida por Bons Poderes. Senhor, nas nossas almas aguardar.
quiseres dar-nos alegria, ainda sob o sol dos breves dias, então lembrar-nos-emos do passado e entregamos-nos ao teu cuidado. Por nós poderes muito bem guardados, confiantes esperamos cada dia, Deus. Hoje iremos cantar muitas músicas para vocês entenderem o porquê da gente estar cantando essas músicas. Porque todas essas músicas têm uma explicação e também marcaram alguma época na DL, né? Então, a gente pede, pessoal de casa, compartilha, ajuda a gente. Sem vocês, a gente vai chegar a muitas pessoas. Então, a gente precisa que vocês compartilhem o nosso link, compartilhem no Facebook, no YouTube e vamos ajudar, que a instituição agradece imensamente. Eu quero caminhar com os pés firmes neste chão, enquanto falta tanto pão. Sou parte deste corpo tão doente, machucado, semblante desfigurado, falta brilho no olhar. Existe ao cansaço e vence a timidez. Procura o teu espaço, garante a sua vez. Verdadeira força se esconde na fraqueza, a esperança é a certeza, um dia novo que há de vir. Nós somos Deus, seu povo, queremos te amar, ensina-nos de novo o jeito de lutar. Speed.
rejeitados que possam resistir. Desperta a sua igreja pra neles te servir. A próxima canção, ela tem o nome de Concede o Teu Perdão. É uma canção também composta aqui na DL. Ela foi feita num encontro conhecido na época do Musi Guandu, e que eu tenho participação nela também nessa composição, e também já foi gravada pelo coral da DL também. Agora teremos uma participação muito especial, né, da pastora, nossa pastora presidente Silvia Guens, que nos encaminhou, né, um vídeo, e a gente então vai assistir esse vídeo agora. Sou a pastora Silvia Guens, pastora presidente da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil. Falo da minha residência em Porto Alegre, onde também fica localizada a sede nacional da ISLB. Com muita alegria, saúdo aos irmãos e às irmãs do Sino do Espírito Santo a Belém e a todas as pessoas que participam da live da Associação Diacônica Luterana, ADL. O Salmo 101, no primeiro versículo, diz: cantarei a respeito da bondade e da justiça. A ti, Senhor, cantarei. A ADL é uma instituição de formação de jovens para a diaconia nas comunidades.
E uma das ênfases da ADL é a formação musical. O reformador Martin Lutero entendia que a música está a serviço do Evangelho de Jesus Cristo. Lutero compôs muitos hinos, mas ainda mais importante, Lutero incentivou o canto comunitário. Igreja luterana é igreja que canta. Hoje, a ADL vai nos presentear com uma live de música do grande repertório luterano. Este legado musical está sendo levado adiante pela ADL, junto com a formação diaconal. Agradeço por tudo que a ADL fez e representa para a igreja e para a sociedade. Para que o projeto da ADL tenha continuidade, precisamos apoiar financeiramente. Por isto também quero incentivar você a contribuir com esta causa. Parabenizo a ADL pelo seu trabalho e desejo uma abençoada live. Queremos aproveitar e agradecer a pastora Silvia por todo o apoio, por todo o incentivo à ADL, que foi e continua sendo, né, um dos grandes celeiros de jovens que são despertados para fazer teologia. São muitas as paróquias da nossa querida ISLB que têm pastores e pastoras, diáconos e diáconas, catequistas, que passaram por esta instituição aqui, a ADL, que aqui receberam também motivação para o estudo da teologia. Vamos lá, de mais música, mais louvor ao nosso bondoso Deus. Neste momento vamos cantar uma música muito marcante para a ADL, chamada Diaconia. É a música carro-chefe da nossa instituição. Mata energia, pressa e dedicação. Acontece diaconia na ação com oração. Ser uma Marta Maria, que bonita vocação. Vamos juntos trabalhar. Seara do Senhor, pois o povo está vagar, a ovelha sem pastor. Libertados pela graça, nos dispomos a servir. Se vamos com alegria, ser amigo, ao faminto dar o pão, com o nu buscar abrigo, com doente comunhão, acolher o forasteiro, ao sedento saciar, libertar o prisioneiro e os mortos. Juntos trabalhar na seara do Senhor, pois o povo está vagar, a ovelha sem pastor. Libertados pela graça, nos dispomos a servir, se vamos com alegria. Amor.
chamados para este mutirão. Venham, pois, muito animados integrar a comunhão. Vivência a diaconia com mais pobres deste chão. Resgata a cidadania, juntos trabalhar na seara do Senhor, pois o povo está vagar, qual ovelha sem pastor. Libertados pela graça, nos dispomos a servir, sirvamos com alegria, gente. Estamos chegando a uma música agora muito especial. Essas músicas que a gente está cantando estão gravadas nos CDs da DL, né? Temos o nome O Novo Olhar, Me Ajuda, Chegando e Cantando. Qual é o outro, gente? Me ajuda. Um Caminho Diferente. Um Caminho Diferente. Chegando e Cantando. Chegando e Cantando, O Novo Olhar, né? Grupo e Espaço. Temos o Grupo Espaço, né? Que também foi um grupo aqui da DL. E esse momento quero mandar um abraço para Matilde, se ela estiver assistindo, Matilde Littick, né? A antiga professora de música aqui na instituição. Essas músicas aqui que nós estamos cantando, ela faz parte de todas elas, né? Todas elas. É, foi professora durante 30 e poucos anos aqui, né? E essa música é um arranjo dela. Uma música muito bonita, que nos chama para perceber e responsabilidade também nossa perante a nossa vida. O Sol da Esperança. Sente angústia no seu peito, e não é feliz direito, e até fica sem jeito de buscar um braço amigo onde possa se amparar. Você que perde tempo futilmente à procura de um descobre que no mundo a gente já não sabe amar. Ah, pega logo este sol que vem surgindo no horizonte, é o sol de um novo dia que nos traz a liberdade, nos traz a esperança de viver vida melhor.
vem surgindo no horizonte é o sol de um novo dia que nos traz a liberdade, que nos traz a esperança de viver vida melhor. É muito gratificante para esse pequeno grupo que está aqui. Nós já estamos aqui em isolamento já, né, um tempo, né, pastor? Como o pastor já disse aqui antes, já fizemos uma família aqui, já éramos uma família, agora ainda mais que nós estamos aqui confinados, né, perante essa pandemia que está assolando o mundo. Nós queremos pedir que vocês continuem compartilhando, é muito importante para a gente. Se você também puder ajudar a gente pelo QR Code ou também por esse telefone, é só mandar mensagem que tem um grupo que vai te acompanhar, vai te receber bem pelo WhatsApp e vai te ajudar também a tirar suas dúvidas. Essa próxima música, vamos cantar também, também é de um CD da DL, Um Caminho Diferente. Estrelas do infinito, quero um sonho nos levar a um lugar bem mais bonito. Fortalece as mãos cansadas, ergue os corpos abatidos, cura as relações quebradas, sara os corações feridos. Tu podes bem dizer, nossos sonhos, nossa vida se vão para engrandecer. Só teu nome, Deus da vida, fortalece as mãos cansadas, ergue os corpos abatidos, cura as relações quebradas, sara os corações feridos, só tu podes em dizer. Nossos sonhos, nossa vida, servam para engrandecer. Só teu nome, Deus da vida. Agora teremos novamente a participação do pastor Emerson, que vai anunciar para vocês. Pois é, gente, que coisa bonita, que coisa maravilhosa. Agora nós queremos também ter a presença do nosso pastor sinodal, a participação, né, do nosso pastor sinodal, Ismar Schifflbein, que também encaminhou um vídeo para nós nesta noite, né, dizendo umas palavras também de motivação para nós. Vamos ouvi-lo. Olá, sou o pastor Ismar Schifflbein, pastor sinodal do Sino do Espírito Santo a Belém. Saúdo-vos com as palavras do Salmo 92, dos versículos 1 a 3. Bom é render graças ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo, anunciar de manhã a tua misericórdia e durante as noites a tua fidelidade com instrumentos de 10 cordas, com saltério e com a solenidade da harpa. Com grande alegria, me dirijo a todos que participam desta linda live de música. Live esta realizada pela nossa querida Associação Diacônica Luterana. A ADL tem desempenhado há mais de 60 anos uma valiosíssima formação complementar embasada na prática da valorização humana, social e artística. Atualmente oferece formação em 3 áreas:
liderança comunitária, educação social e música. Hoje podemos apreciar um pouquinho do que é feito na área da música, mas a contribuição da ADL vai muito além. Jovens de diferentes localidades têm tido a possibilidade de desenvolver dons e habilidades. Muitas lideranças comunitárias foram capacitadas e muitos musicistas de nossas comunidades aperfeiçoaram seu dom na ADL. Muitos jovens viram brotar em seu coração a vocação para o ministério em nossa igreja e assim foram estudar teologia nas faculdades este. Eu lhe convido, conheça o trabalho da ADL e, se puder, contribua para a manutenção dos trabalhos por ela realizados. Que Deus abençoe a todas as pessoas que participam deste momento significativo nesta noite. Amém. Olha só, gente, que coisa maravilhosa. Acabei de receber a notícia que nós já ultrapassamos 600 pessoas que estão nos acompanhando nesse momento no Facebook e também, né, no YouTube. Coisa maravilhosa, a gente agradece a participação de vocês conosco nesta noite. E aproveitar a oportunidade para agradecer o nosso pastor sinodal pelas palavras e também o sino do Espírito Santo a Belém por todo o apoio que nós temos recebido, bem como também as comunidades e paróquias de nosso sínodo, aos colegas, pastores e pastoras que de uma ou de outra maneira também têm abraçado a nossa instituição. Vamos lá, mais louvor nesta noite. Vamos cantar agora uma música, um Salmo 93, com um ritmo um pouquinho diferente. Seu lugar não se pode abalar, ó Senhor, teu trono está firme e para sempre existirá. Não se pode abalar, ó Senhor, teu trono está firme e para sempre existirá. Profecia da Terra. Essa música, ela foi composta pelo Muse Sacra aqui da DL, e nós cantamos essa música no nosso quarteto Pé do Chão na Dinamarca em 2019, onde fez um sucesso muito grande. Música.
criação. O céu, por que está tão cinza? Nossos rios secando estão. Criação do Senhor, da vida que brota da terra, vamos cuidar. Ainda existe esperança de melhorar da vida que brota da terra. Vamos cuidar. Ainda existe esperança de melhorar. A seca que assola os campos também seca a esperança e o amor. A ganância que entorpece, ó Senhor, ouve nosso clamor. Pela imensa criação do Senhor, da vida que brota da terra, vamos cuidar. Ainda existe esperança de Aleluia, aleluia, aleluia.
quem precisa, por graça e fé, com amor e união, ajudar o nosso irmão. Jesus Cristo Salvador nos deu o seu amor. Aleluia, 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 aleluia. Oh, aleluia, oh, aleluia, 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 aleluia. Essa próxima canção é um Kyrie. E queremos dedicar a todas as pessoas que estão sofrendo nesse mundo. São muitos os motivos de sofrimentos. Queremos lembrar especialmente das pessoas vítimas da pandemia. Já são mais de 100 mil pessoas que morreram no Brasil. São muitas as pessoas enlutadas, chorando. E queremos orar e nos solidarizarmos também com essas pessoas. Por isso, neste momento, nós queremos então ouvir o Kyrie, tem misericórdia de nós, Senhor. Tira dor e sofrimento,
diferença, somente com amor. Quando estive aqui na terra, servia ao amor, quebrava todo preconceito. Agradecer, pessoal de Rondônia está participando aí com a gente, pessoal da região sul também, vários colegas, né, mandando mensagem. Traz aqui, colegas pastores que estão pedindo para mandar um abraço. Vamos ver se eu consigo ler isso aqui ainda. Pastores sinodais, Carlos Bock, Wilson Tchauki, Joel Schlemper, Elisandro, Afonso Weimer, pastor vice-presidente também, o Mauro, né, Batista de Souza, Ricardo, o Smar Schiffelbein, essa galera aí participando conosco, obrigado pela participação de vocês, gente, na nossa live. Esse é um dia muito especial aqui para nós. Nós estamos vivenciando e tendo também esse apoio. E participa também conosco, olha aqui, mandando uma mensagem no WhatsApp, você concorre a essa tábua de churrasco aqui no final da nossa live. A gente vai sortear, manda uma mensagem lá para nós, né, dizendo também se vocês estão gostando da nossa live, dando um incentivo para nós, para que nós também possamos continuar, né, animados aqui. Vamos lá, gente, nós queremos agora ouvir um depoimento de um ex-aluno aqui, o José Felipe, da nossa instituição. E depois, então, nós vamos ouvir. Olá, sou o Quarteto José de Flautas. Sou natural da cidade de Gravatar, em Pernambuco. Estudei na DL entre os anos de 2015 a 2017. Atualmente estou morando na cidade de Taquara, no Rio Grande do Sul, e atuo como educador social em uma instituição de acolhimento, o Lar Padilha. Um dos obstáculos que enfrentei que poderia me impossibilitar de estudar na DL foi a distância. Na DL eu pude obter uma melhor comunicação. A instituição nos insere em diferentes contextos, diferentes realidades, comunidades, paróquias,
espaços culturais, instituições sociais. E essa troca, esse contato com outras pessoas, é um exercício para uma melhor comunicação. Uma dica que eu posso dar aos estudantes, às e os futuros estudantes, é que seja ousado. Pergunte, questione, crie suas opiniões e compartilhe. Um forte abraço. Aproveitar aqui para dar um abraço, mandar um abraço também para a pastora sinodal, a Vera, eu esqueci daquela hora de citar o nome dela também. Está nos acompanhando, ela conversei com ela esses dias uma meia hora e ela disse, olha, já mandei para todo mundo aqui, os colegas do Sino da Amazônia, fiz meu estágio em Cacoal, também meu período prático lá em Juína, tem boas recordações dessa região do Sino da Amazônia. Pronto, gente, vamos lá? Então tá, quarteto de flautas. Nós vamos tocar então a música Louvado Sejas Pai e Deus. Thank you.
tempo aí do pessoal tomar uma água, né, descansar um pouco a voz. Aproveitar para mandar um abraço para os nossos parceiros aqui da rede de diaconia, né, que ajudam também na divulgação e nos trabalhos aqui da ADL. Muito obrigado. E mandar um grande abraço também para os diáconos e catequistas também na nossa igreja, que estão participando ativamente ali, né, da nossa live também no WhatsApp. Valeu, gente. Muito obrigado pelo apoio e pela participação de vocês. Eu só estou preocupado assim, se essa tábua for lá para Rondônia ou lá para o Rio Grande do Sul, isso é um peso, gente, danado. Mandar pelo correio, tomara que alguém de vocês possa estar ganhando. Muito bonita essa tábua, tá? De churrasco. Aproveitando aqui esse momento para também ter mais um depoimento. Um depoimento agora de uma aluna da nossa instituição, da ADL, a Lohane Henck. Lohane Henck. Meu nome é Lohane Henck, eu sou natural de Santa Maria de Itibá. Eu fui aluna na ADL dos anos de 2013 a 2016 e atualmente eu moro em Itaboraí, no estado do Rio de Janeiro, e trabalho numa instituição como orientadora social, e o nome da instituição é Associação Abrigo Rainha Silvia. Essa instituição tem como objetivo acolher mulheres e crianças que estavam em situação de vulnerabilidade social e assim ajudar no empoderamento. E com certeza a ADL me ajudou a estar onde eu estou hoje, nos estudos, né, nos voluntariados, tudo isso me ajudou muito. E o que eu sempre admirei é que os estudos sempre estiveram junto com a prática. Isso fomentou muito, né, as experiências e colocar realmente em prática tudo que a gente aprendia em sala de aula. E com certeza eu recomendo a ADL para os jovens, né? Aproveitem a oportunidade. Para quem ainda está em dúvida e está naquela, eu dou a dica, vai, aproveita, porque vale muito a pena. Porque, assim, não é um estudo momentâneo, mas é uma experiência para a vida toda. E aproveitar e agradecer a todos que apoiam na instituição, as comunidades, as paróquias, o sínodo, a ISLB. Vocês podem ter certeza que vocês estão mudando a vida de muitos jovens. Então, meu muito obrigada. Isso aí, agradecemos ao depoimento, né, da Lohane. E vamos de mais música, Dodô, mais louvor. Três em seguida agora. Agora vamos cantar uma música que a juventude vai conhecer, né? O compositor tá aí, vai cantar também, um deles, né? Vamos lá. Vida digna a todas as pessoas em um mundo repleto de paz. É o desejo do Deus compassivo que em Jesus se tornou salvação. Vida digna e paz, esperança, fé e amor. Vida digna, nosso compromisso para o mundo em amor transformar. Digna e paz, esperança, fé e amor. Vida digna, nosso compromisso para o mundo em amor transformar. Caminhemos de braços dados, semeando a palavra de Deus.
Ele mesmo que anima o seu povo para agir e com força lutar. Vida digna e paz, esperança, fé e amor. Vida digna, nosso compromisso para o mundo em amor transformar. Vida digna e paz, esperança, fé e amor. Vida digna, nosso compromisso para o mundo em amor transformar. Para o mundo em amor transformar. Para o mundo em amor transformar. Juventude em casa tem batido aquela palma, né? Costume da juventude. Maravilha. Próxima música também a juventude vai conhecer, né? Também fez parte, né, do encontro, né? E também em cima do tema do ano. Paz lhes dou, Jesus os diz. Deixo com vocês a paz, a minha paz lhes dou, Jesus os diz. Deixo com vocês a paz, a paz. Não fique aflitos, não. Marcou uma semana de canto, se eu não me engano, de 2013. Semana de canto, como vocês também já viram no vídeo institucional, é um dos encontros que a gente realiza de música durante o ano. E nós vamos cantar essa música que marcou bastante. Quem participou da semana de canto vai saber o que eu estou falando. Abre a boca para o irmão.
Agradecemos mais uma vez a participação, né, de vocês, todos que estão aí em casa. Fiquei sabendo que tem gente mandando mensagem do Brasil inteiro para nós aqui nesta noite. Isso é uma grande alegria, uma grande satisfação. De fato, eu dou essa música, inspiração de fato divina, muito bonita mesmo. Aqui, agora nós queremos ouvir um depoimento também de uma mãe, de uma aluna aqui da nossa instituição, a Sandra Steider Kiot, ela é lá do Pará. Olá, aqui quem está falando é a Sandra Steidman Kiot, de Placas, no Pará, oeste aqui do estado do Pará. E sou mãe da Pamela Aline Steidman Kiot, ex-aluna da ADL, que estudou ali entre 2016 e 2019. Estou gravando aqui para a ADL, né, para a galera aí, aqui do meu trabalho, do meu dia a dia, né, um pouquinho do meu dia a dia. E gostaria de falar da alegria, né, da Aline, da Pamela Aline, minha filha, ter conseguido estudar na ADL e ali adquirido grande conhecimento, né, para a vida toda. Foi muito sacrificado, né, pela distância, pela saudade, mas valeu muito a pena, super recomendo. E deixo para vocês a minha gratidão, o meu abraço, meu carinho, tá certo? Agradecemos, né, a participação e o depoimento da dona Sandra. E queremos continuar com mais louvor, Dodô. Mais três músicas agora. Vamos agora cantar. Arde a voz em meu peito. Antes do amor.
Pode acreditar.
Vamos fazer agora também uma música. É, daqui a pouco tem uma parte cultural, mas essa também entra já um pouquinho na cultural, né? E depois a gente faz mais uma sequência depois do próximo depoimento. Eu acho que desligou aqui. Pera aí, só um pouquinho. Chega aqui na frente para falar nesse microfone que pega. Não cortou, não sei por quê. Tivemos um pequeno problema aí no microfone, né? Essas questões ao vivo. Aqui, gente, mandar um grande abraço, pessoal, né, que está participando aqui conosco, a catequista Raide. Um abraço, Raide. Pastor sinodal Gilcinei Tetzner. Também pastor sinodal Décio Weber. Pastor sinodal Ricardo Kassen. E a nossa pastora presidente, a Silva Beatriz Gens, né, também está participando. O pastor vice-presidente, também o Mauro, está participando conosco. Uma grande alegria ter vocês aqui conosco nesta noite. E agora nós queremos ter assim, um depoimento muito especial de um parceiro nosso, da ABEF, o Altamir. Ele também gostaria de dizer umas palavras para nós, também dando um incentivo aqui para o nosso trabalho, Altamir Labs. Nossa gratidão, Altamir. Nós, da ABEF, somos muito gratos à ADL pela parceria que nós estamos experimentando nesses últimos anos. Tivemos várias experiências muito bonitas e importantes na nossa caminhada. Já tivemos experiência de troca de visitas, a parte pedagógica que podemos experimentar também em conjunto.
nós com nossos colaboradores, colaboradoras, jovens e também jovens egressos da ADL que já estão conosco na nossa unidade Lar Padilha, hoje como nossos colaboradores e colaboradoras, ex-formandos da ADL, com toda a experiência que trazem, toda a bagagem que trazem, que para nós é muito importante, de um diferencial de trabalho na área social. Por isso, muito obrigado, ADL, parabéns por esse trabalho magnífico que vocês estão realizando. E saibam que temos ainda na nossa caminhada um trabalho muito bonito pela frente e com certeza ainda muito a fazer em conjunto. Nós, a ABEF, somos gratos por essa parceria e por essa caminhada com a ADL. Obrigado ao pastor Altamir pela parceria, né, e companheirismo aqui conosco, a ABEF e a ADL. Tem muita gente perguntando, né, que lugar é esse aqui, onde vocês estão? Esse aqui é a ADL, né, é o nosso prédio, né, o lado interno aqui do nosso prédio. E são convidados também a conhecer o dia que estiverem passando no Espírito Santo, os colegas aí, as pessoas que quiserem conhecer a nossa instituição aqui em Serra Pelada, são bem-vindos. Agora nós já estamos chegando assim no final quase da nossa live. Aqui, ó, não esqueça de mandar uma mensagenzinha lá no WhatsApp. Olha só, né, essa tábua de churrasco personalizada aqui com a ADL, símbolo da ADL. E nós vamos ter ainda mais duas canções populares e aí a gente já vai, né, chegando para o final da nossa live. Fica conosco até o final, tá? Obrigado. Amazônia é nosso ar.
escuto os teus sinais. Das paixões que vem de dentro, vem chegando pra brincar no meu quintal. No meu quintal, o teu cavalo tem como cabelo ao vento e o sol. Soltaram nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus. Bateria não está aguentando. Vamos esperar o pastor chegar aqui no centro. Dar a oportunidade para agradecer as famílias e também os estudantes da ADL, que são muito parceiros aqui nossos. Agradecer também a diretoria da ADL, que sempre tem acompanhado aqui os nossos trabalhos, se dedicado, participado sempre das reuniões, né? Agradecer também o Sínodo do Espírito Santo a Belém, mais uma vez, por todo o apoio, os colegas do nosso Sínodo também, que têm nos apoiado nesse trabalho. E agora nós queremos convidar vocês que estão em casa a acompanhar conosco esse momento de oração. A oração que nós decidimos fazer nesse momento é a oração do cuidado do Rodolfo Guedes, bastante conhecida. Então convida a sua família nesse momento para orar conosco. A oração ela vai ser também passada, né, diante da tela aí para vocês estarem acompanhando. Então nos colocamos diante do nosso bondoso Deus que nos acompanhou até esse momento, né, nessa live. Agradecer também a toda a equipe que aqui, né, se dedicou
ensaiando, né, o Dodô, o professor Douglas Kalki, né, que ensaiou a turma. Agradecer também a equipe de filmagem que está aqui, e que o nosso bondoso Deus assim possa continuar nos abençoando nessa caminhada e nessa jornada. Oremos. Senhor, dá-me a tua mão e conduze a minha vida. Guia os meus passos para que eu caminhe seguro. Sob as asas da tua misericórdia, sinto-me protegido. No colo de tua bondade encontro descanso verdadeiro. Em dias de medo e angústia, abriga-me em teu poder. Em momentos de ansiedade, faze cair sobre mim a tua paz. Ao sentir-me fragilizado, ajuda-me a ter esperança. Cuida de mim e dos meus amados. Cuida do meu destino. Quando a culpa me acusar, acolhe-me em tua graça. Absolve-me do pecado e faz-me renascer de teu perdão. Se eu cair, permita que eu caia em tuas mãos. E se eu permanecer caído, dá-me a tua companhia. Seja como for, cobre-me com o manto de teu amor. Graças pelo teu cuidado, graças pela salvação. Agora dá-me a bênção que tanto anseio. Que a bênção do Todo-Poderoso Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, venha sobre nós e permaneça conosco hoje e sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que o Senhor te abençoe e te guarde, o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Que o Senhor te abençoe e te guarde, o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti. Te levante o seu rosto e te dê a paz. Ele te dará força e a sua fé renovará. Ao que está sobrecarregado, seus braços abrirá. Ele te guardará do mal, na fraqueza sustentará. Mesmo em meio à derrota, nova graça cada dia te dará. Sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Que o Senhor te abençoe e te guarde, o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti. Sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz.
agradecer a todos que participaram conosco nessa live. Agradecer também pelas doações, as pessoas que doaram pelo QR Code, também depositaram na nossa conta. Se não puderam fazer isso essa noite, acredito que poderão também fazer em outro momento, de repente, quando as celebrações voltarem, né, motivar a comunidade a fazer uma coleta para nós. Nós ficamos muito agradecidos. Também dizer que é muito difícil, muitas vezes, a gente até encontrar pessoas que possam estar apoiando o trabalho com jovens. Mas os jovens são o futuro de nossas comunidades, futuro de nosso país. E um jovem que recebe uma formação social, uma formação humana e espiritual, como nós aqui oferecemos na ADL, pode semear ao longo de sua vida muitas sementes boas, sementes do reino de Deus por onde ele passar. Com a ajuda de Deus e de muitas mãos solidárias, nós iremos continuar esse trabalho tão bonito que a ADL faz. Muito obrigado mais uma vez de coração por todo o apoio, né, pelas palavras de incentivo e de ânimo que nós também recebemos nesta noite. Com certeza, nós nem esperávamos tantas pessoas nos acompanhando, ficamos surpresos, isso é uma boa notícia para nós. Tá? E agora nós queremos fazer o sorteio da tábua. Alguém pega a tábua ali, ó. Bem pesada. Eu quero ver se a gente tiver que mandar essa tábua para o Rio Grande do Sul, para Rondônia, ou alguma coisa assim. Vamos lá, Alex. Vamos ver quem é o sortudo? Ah, eu não posso tirar não, né? Alguém tira aqui? Alguém se coloca à disposição? Vai lá, Raquel. Eu posso ir? Pode. Aqui, ó. E a tábua vai para tábua de carne. Vai aqui perto da gente, hein? Opa. Vai lá para Itaguaçu. Para Agatha Radins. Agatha Radins é a filha do pastor André. Filha do pastor André, se eu não me engano, ali de Palmeira. Paróquia de Palmeira. Que tivemos mais de 400 participações. Tivemos mais de 400 participações no WhatsApp, o pessoal mandando a notícia. Valeu, vai para o pastor, né, de Palmeira, podemos dizer assim, Agatha Radins. É isso aí, gente. Nós agora queremos encerrar esse momento ouvindo ainda mais uma vez os trombonistas que prepararam uma canção para nós. E assim a gente então fica por aqui. Desejamos aí uma boa noite a todos vocês. Mais uma vez, obrigado pela participação. Fiquem com Deus. Até a próxima. Thank you.
Música.